Palavra de vida eterna. Do evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículos 27 a 32. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: Ouvistes -se o que foi dito: Não cometerás adultério? Eu, porém, vos digo: Todo aquele que olhar para uma mulher com desejo de possuí-la, já cometeu adultério com ela em seu coração. Se o teu olho direito é para ti ocasião de pecado, arranca-o e joga-o para longe de ti. De fato, é melhor perder um dos teus membros do que com todo o teu corpo ser jogado no inferno. Se a tua mão direita é para ti ocasião de pecado, corta-a e joga-a para longe de ti. De fato, é melhor perder um dos teus membros do que todo o teu corpo ir para o inferno. Foi dito também quem se divorciar de sua mulher, dê-lhe uma certidão de divórcio. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se divorcia de sua mulher, a não ser por motivo de união irregular, faz com que ela se torne adúltera. E quem se casa com a mulher divorciada comete adultério. Caríssimo irmão, caríssima irmã, durante esses dias, nossa reflexão tem-nos conduzido ao sermão da montanha. Que é chamada a Constituição, a Carta do Reino de Deus. Atitudes totalmente diferentes, novas, que nos fazem nadar contra a correnteza. Não basta não cometer adultério, é necessário ter um coração puro. É preciso cuidar para que os nossos membros, os ouvidos, a boca, os olhos, Sejam instrumentos para fazer o bem. O que exige, na linha da sensibilidade que temos refletido nesses dias, exige uma capacidade muito grande de ir ao encontro dos outros para querer bem, para amar, e uma purificação dos pensamentos para que os gestos das mãos, os passos que nós damos, sejam também diferentes na estrada. De construção do reino de Deus. A graça de Deus opera em nós, no entanto, ela pede a nossa colaboração, a nossa participação, a nossa resposta aberta, sincera, bem disponível. É palavra de vida eterna.